Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Bom, gente, rapidinho, eu vim mostrar para vocês como é importante. Sempre falo nesse assunto que para ajudar, né, e para que vocês obtenham sucesso nas plantas, nas suculentas, nos cactos, você vê. Vim mostrar a diferença que a minha estufa, essa parte toda aqui, ela pega sol direto. E são plantas que necessitam de sol direto. Olha. Então, há a necessidade, o assunto desse vídeo é a necessidade de cada planta, de cada local. Isso é muito importante para que nós tenhamos aí um resultado contra pragas, com suculentas bonitas, coradas, com a antocianina bem aguçada, bem estressadas. Então, olha como a minha estufa é. Ela é dividida. Aqui pega sol só na parte da manhã, e essas que estão aqui, a maioria de sombra, tem plantas embaixo. Então, algumas também poderiam pegar o sol direto. Só que aqui não tá tendo problema. Então, aqui elas pegam só o sol da manhã. E olha aí, isso que eu tô falando para vocês, da diferença que nós temos que nos atentar ao local que a gente vai colocar as nossas plantas, né? Essa planta de sol, essa planta de sombra, essa planta de sombra, isso, gente, dá muito resultado, tá? É uma pequena dica bem rápida aqui do canal Cultivando Suculentas para vocês, né? Tem também, vou mostrar para vocês lá em cima, né? O jardim de pneus, ele pega sol o dia inteiro, tá vendo? Com sombrite, pega sol o dia inteiro. Vai começando a sair o sol, aí aqui vai perdendo, mas aí, ó. É muito tempo de sol que elas precisam. São gibifloras, cactos, né? Suculentas. Então a gente sempre adapta, né? A minha intenção era fazer uma grade aqui para colocar as suculentas. Só que eu vi que aqui, gente, o sol vai embora muito cedo. Então eu posso estar ocasionando aí um enxoolamento, né? Um excesso de pragas por falta de sol, né? Então, cada uma, pessoal, tem o seu local. Vocês estão vendo? Ó, sol e sombra. E aí, gente, dá tudo certo. Aqui também, gente, aqui em cima, essa parte são as decapitadas, as que pegam só o solzinho da manhã. Ali já são as plantas que necessitam de um sol direto. Então, você sabendo dividir o seu espaço, né? Ó, você vê que as orquídeas, elas não pegam muito sol, né? Mas pegam muita claridade. Então, isso é muito importante a gente saber diferenciar aí, né? Aqui tem um sombrite também, ó. A necessidade de cada planta. Isso é muito importante na varanda, né? A luminosidade. Então aqui, ó, já passou o solzinho. Tá tudo bem, né? São plantas, ó, brotando, colar de coração. Tudo brotando. Por quê? Elas estão num local ideal. Essas duas eu comprei no mercado. Estão em adaptação ainda. A varanda já pega mais uma luminosidade, mas são plantas também de meia sombra, né? Olha aí. Então, as epícias, então, nem se fala. Corre do sol, gente. Jiboias, né? Então, a gente respeitando o local de cada uma delas, a gente vai obter muito sucesso. Tá bom? Eu trouxe para vocês esse item, né? E agradeço muito aí a vocês, tá? É um vídeo bem rapidinho, mas bem interessante aí para vocês.
Adeque a sua suculenta ao que ela necessita e vocês vão ter sucesso. Tá bom, meus amores? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.